Fala galera, bem-vindos ao Projeto Horror Games e bem-vindos a mais um vídeo. Estou aqui de volta trazendo o Nox Timor. Vamos lá. É um jogo baseado em jumpscares. Eu não li sobre a história, infelizmente, eu esqueci de ler. Apenas rebaixei, comecei a gravar, então eu não sei do que vai ser isso, velho. Vamos lá então, play, sem mais nem menos. Ok, começou aqui. Tá, caralho, velho, calma. Tá, não tem bosta nenhuma aqui, basicamente, né? Tá. Vamos vir pra cá então, vamos lá. Caralho, velho, bugou o bagulho. Tá, vamos lá então. Caralho, velho, eu sei que eu tô muito fudido já. Tá bom. Tem nada por aqui, nada, ok. Tá, tem bosta nenhuma aqui, bacana. Tem... Opa, sangue. Sangue na pia. Opa, amigo. Oi, tudo bem? Eu tô passando aqui, tá? Tá, tchau, abraço, falou, corre, velho. Tem como correr? Opa, tem como correr. Ok. Tá, legal. Cara, não tinha nada aqui, não tinha nada lá, e agora? Fudeu, né? Oi. Opa, calma, ele tava lá. Eu vi que ele tava lá. Agora ele está aqui, ele fica me olhando, mano. Para de me olhar, velho, por favor, amigo. Amigo, calma aí, velho, calma aí. Ah, caralho. Tá, sangue, mais sangue. Ah, que porra. Ah, tá. É bom te ver aqui, alguma coisa assim. Ai, caralho. Puta que pariu, mano. Calma. Calma, amigo. Caralho, velho. Sai daqui, mano. Calma. Tchau. Abraço. Ah, então, basicamente, eu vou ter que ficar voltando, indo nos lugares que vai aparecendo coisas, né? Opa! Esse corredor tava aqui? Não estava aqui. Já sei que eu tô fudido. Ai, meu Deus, cara, calma. Lanterna, tá. Ai, cara, já viu, né, gente? Já viu que vai dar merda, vai dar muita merda. Ai, caralho, velho, calma, velho, tô bem. Não tô bem, não, na real. Calma, tem alguma coisa aqui nos cantos? Não, tem nada aqui, bacana. Tá uma porta, amigo. Aí, não me seguiu. Abre essa porra, porra! Ai, caralho, calma, bugou. Tá, Ai, caralho! Tava escrito de novo. Ai, caralho. Amigo, caralho, quanto... Mano, ele ficou me olhando, velho. Cara, que nervoso, corre. Corre, só corre, mano. Não, ah, meu Deus, que nervoso. Eles estão me olhando? Mano, nossa, velho, a cabeça dele... Nossa, cara, esses caras meio que não são de Deus. Você não pode escapar, acho que é isso. Amigo, você pode escapar, alguma coisa assim. Que nervoso, mano, calma. Faca, vamos matar ele. Não tem como matar ele, velho, calma, tá. Tá bom. Amigos, tudo bem? Alô? Ai, carai, tá tão bom. Tudo claro, agora ficou tudo escuro de novo. Ai, meu Deus. Alguém? Alô? Ah, mais uma carta. But, que é but mesmo. Ai, é mais, mas, acho que é isso, sei lá, mano. Ai, caralho, foda-se. Vamos. Amigo? Alô? Bacana. Caralho, velho. Eu gostei da dinâmica desse jogo, tipo... Opa! Cada vez que você vai andando, você vai, tipo, vai mudando os lugares. Isso é bem bacana. Eu gostei, velho. Like. Ai, meu Deus. Já viu, né? Vai dar muita merda. Alô? Alguém? Amigo? Oi. Ei. Oi, tudo bem? Ai, caralho, esse cara vai me matar, mano. Calma. Oi, amigo. Ai, caralho! Calma. Eita, porra! Que isso? Calma. Ah, cara, deu muito medo agora. Caralho, calma. Se não... Come back, você pode voltar, alguma coisa assim. Ai, meu Deus do céu, velho, eu tô fudido, mano. Vocês viram um capeta que apareceu na tela, né? Eu vi. Se vocês não viram, eu vi. Caralho. Oi. Pra que fazer isso? Amigo, pra que fazer isso com meu coração? Oi. Alô? Amigo, tudo bem? Caralho, velho, calma. Tá, tem mais uma carta. Você... Tem que fazer uma escolha, você não tem escolha, alguma coisa assim. Vamos ver o que tem pra cá antes, né? Tá, bosta nenhuma, ótimo. Vamos pra cá, então.
Ah, meu Deus, mais corredor, velho. Isso aqui tá parecendo aquele SCP, mano. Porra. Amigo. Ai, caralho! Puta que pariu! Abre essa porta. Tá trancada. Ai, meu Deus. Caralho, velho. Que capeta era esse, mano? Trancada também. Ah, não. Tá trancada, não. Ótimo. Caralho. Ah, eu perdi minha lanterna. Pode crer, velho. Cadê minha lanterna, mano? Agora é que eu me toquei. Ai, caralho. Acho que aquele capeta tirou minha lanterna e eu não reparei. Bom, se não dá pra ver nada, não vai, deve ter nada nesses escuros aqui. Caralho, tá muito escuro, mano. O que salva é essa luz aqui, velho. Caralho, que jogo escuro, mano. Você tá louco, velho. Opa, amigo. Oi. Alô. Tudo bem? Alguém aí? Alô. Amigos. Caralho, que medo. Vou tomar um susto do caralho, ainda tô vendo. É, você não pode... você não pode sei lá o que, tipo, em mim, alguma coisa assim. Não manjo inglês, galera, desculpa aí. Caralho, velho, eu só sei que eu tô fudido, que agora vai mudar mais alguma coisa, vai aparecer um capeta. Ha! Não vai não, calma, não vai não. Alô? Alô? Caralho, mano, eu tô com muito medinho. Tem como correr? Ah, isso é ótimo, mano, eu adoro jogo que não dá pra correr. Pro lado é bom, né, no caso. Ai, caralho, você já sabe por quê, né? Perseguição. Nunca é bom, nunca é bom. Alô? Tá, eu não peguei... Tá, tá trancado ainda. Vamos pra cá então, onde tinha aquele capeta que quase me matou do coração. Caralho, tô vendo nada. Gente. Gente. Gente, eu... não tem nada ali, né? Tá, vamos vir pra cá então, né? Ué, cara... deixa eu dar mais uma olhada aqui, velho. Eu não sei. Não deu... tipo, não tinha mais merda nenhuma ali. Caralho, calma. Bom, não tinha porta, só me restava voltar. Eu acho que era pra voltar mesmo. Não sei o que eu vim aqui. Ai, meu Deus, já viu, né? Caralho, o que que eu tô vendo aqui de novo, velho? Ai, meu Deus do céu. Será que tinha alguma chave por aqui e eu não vi, mano? Não é possível, eu não posso ser tão cego assim, velho. Tinha uma chave! Que doente, velho, tinha uma chave aqui e eu não vi, mano. Tem que pegar isso aqui também, eu não peguei, mano. Que burro. Porra, que imbecil, velho. Tá bom, vamos pra cá. Caralho, mano. Nossa, sério. Vocês devem ter me xingado. Ô, arrombado, tem uma chave do teu lado aí, velho. Desculpa. Não tinha não, cara. Ah, apareceu aqui agora, tá? Calma. Opa! Opa, livrinho verde. Você não me assustou, porque livros não me assustam. Tá na hora de estudar, que não é muito boa coisa. Ai, meu Deus. Oi, agora eu posso abrir as portas, certo? Certíssimo, certíssimo. Ok. Ah, tem mais um papel aqui. Para você, alguma coisa assim, velho. Eu... alguma coisa você, tá. Ai, meu Deus. Tá. Nada aqui. Bosta nenhuma aqui. Ótimo. Não, tem que checar bem, né, velho. Vai que tem alguma chave por aqui. Tá, não tem. Vamos pra cá, pra direita. Vamos ver o que tem na direita. Bom, eu acho que... é, mais um banheiro. Como eu pensava. Ok, bosta nenhuma aqui também. Vamos ver nas pias. Só tem sangue nas pias, ótimo, velho. Adoro pia que tem sangue, mano. Opa, uma chave. Opa, uma chave, boa. Vamos ver o que tem aqui. Tá, merda nenhuma. Então vamos lá. Que eu acho que é a chave daquela outra... eu não peguei o papel. É a chave daquela outra porta. Que tava... é, bem aqui, né? Já viram os capetinhos aqui, né? Entra nessa porra e vamos dar susto. Caralho, corre, mano. Tá. Aqui, minha lanterna, boa. Pega a lanterna, pelo amor de Deus, meu. Oi, calma. Esse é o meu mundo. Pega, tá. Caralho, e agora? Pra onde eu vou, amigo? Você pode me dizer pra onde eu vou? Eu vou pra cá, tá? Ah, é pra cá mesmo. Sua vida está... é, alguma coisa assim. Ai, meu Deus. Tá... ai, caralho! Ai, caralho! Porra, mano, você... ai, caralho, machucou. Vocês estão de sacanagem com a minha cara, mano? Puta que pariu, arrepiou do cu a bunda agora. Puta que pariu. Tem alguém atrás de mim? Amém, não tem. Rimou. Desculpa, calma, velho. Caralho, mano, eu não vou chegar nunca em nada não, velho. Ah, cheguei. Boa. Tá bom, vamos descer aqui. Esquerda ou direita? Vamos pra direita? Ah, tem uma sala aqui. Tá, tem um holofote aqui. Caralho, deu medinho. Deu medinho. Caiu o FPS. Esses jogos, mano. Tá que pariu, viu? Ai, caralho. Alô?
Tem nada aqui, velho. Sério que não vai ter nada aqui? Ah, tá alguma coisa aqui. Vamos vir pra cá. Ah, tá. Tem um papel aqui. É... Nesta noite... É alguma coisa assim. Vamos pra direita de novo. Ai, meu Deus do céu. Alô. Mano, que barulho chato, velho. Tum. Tum ao caralho. Tum. Fio tum no cu. Ah, tem uma porta aqui. Alô? Ui! Caralho, tem uns fantasminhas aqui. Opa, opa, eu vi. Nossa, eu entrei dentro de um fantasma, gente. Eu vou ser possuído aqui. Alô, mano, eu posso ver vocês, velho? Deixa eu ver vocês, mano. Eu não posso ficar sem ver vocês, velho. Quer ver? Algum vai aparecer na minha frente. Ó, eles ali, ó. Opa, tem mais um aqui. Esses fantasminhas ainda vão me matar do coração, velho. Ok. Ai, caralho, velho. Quero nem ver. Mano, eu não fui pra esquerda aquela hora, né? Basicamente, eu acho que eu acertei o caminho, então não tinha nada na esquerda. Eu acho que era isso. Espero que seja isso, né? Senão eu perdi alguma coisa, alguma carta. Mas eu acho que não. Senão eles me obrigariam a ir até lá, hein? Foda. Vamos lá, então. Tem alguma coisa lá no fim do túnel. Uma luz no fim do túnel. Aí, cara. Como é? Ah, tem mais uma carta aqui, ótimo. É... Você... Trapped. It's a trap! Não sei, eu não consegui, velho. Eu não entendi. Ai, meu Deus. Calma. É... Tá, tem uns holofotes aqui, bacana. Opa, mais fantasminha, amigos. Caralho, fantasma pra cacete aqui, velho. Corre, mano. Ai, meu Deus, que nervoso. Sai. Eles vão me dar susto. Sai, amigo, calma. Mais fantasminha aqui, caralho, velho. Calma. Alô? Caiu de novo o FPS, caralho. E agora? Ai. Ah, glad to see you here. Gosto de ver você aqui. É. Novamente. Você escapou, mas você irá voltar, alguma coisa assim. É, você tem apenas uma escolha. E o Kent, você não... Sei lá, oh, não deixou ler, bacana, legal, não deixou ler. Ótimo, muito bom. Tá, eu não vou ler isso aí. Isso aí é história, eu não tô muito afim de história. Se eu clicar em exit, acho que vai sair do jogo. Então eu vou terminar esse vídeo por aqui. Então, galera, esse foi o Nox Timor. Espero que vocês tenham gostado. Link para download vai estar na descrição, se eu lembrar. Então é isso. Rendeu alguns sustos, o vídeo foi legal. Então é isso. Até lá. Um abraço. Falou. Nos vemos no próximo vídeo.